que ele foi pesquisar no Diário Oficial as minhas formações. Bom, o cara não tem nem formação nenhuma, né? Na verdade, ele nunca fez curso superior nenhum, né? Então, ele não sabe como funciona, né, uma formação. Gente, olha, assim, inicialmente eu fiquei assustada, né, com o texto. Me mandaram o texto, né, que ele está distribuindo e me difamando, que, aliás, é um crime, né, crime, mas tudo bem. Ele vai se encrencar, mas tudo bem. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu tenho as formações que eu tenho, tá? Eu estudei bastante, eu sempre estudei muito, tenho todos os meus diplomas, certificados, MTBs, né? MTB, registro, né, de formação eu tenho, porque eu não colocaria isso se eu realmente não tivesse, né? Então, assim, é muito... Você vê, olha o que passa, né? Uma mulher que denuncia machismos e condutas erradas e equivocadas, né? Nas artes marciais. A pessoa tenta te derrubar. Como ela não tem como ela te derrubar, ela inventa coisas, né? E ela se prejudica, né? Porque quando você começa a difamar uma pessoa, né? Falar que ela não tem tal formação, que ela não tem essa formação, que ela não tem isso ou aquilo, e ela tem... Isso é um crime, né? Isso é um crime de difamação, tá? E aí é complicado. Você pode ler no LinkedIn. Ele chegou, ele entrou no meu LinkedIn. Eu achei estranho realmente ele entrando no meu LinkedIn, mas eu visualizei a entrada dele no meu LinkedIn. Ele teve coragem de entrar no meu LinkedIn para pegar meu currículo, mas meu currículo tá público, tá no Google, né? Então, assim, são umas coisas assim impressionantes, né? Gente, então é uma coisa, é uma piada, né? O mundo marcial é uma piada atrás da outra. Eu não acreditei, né? Aí me mostraram o papel. Ele pegou fotos minhas indevidamente, né? Direitos autorais, direito à imagem. Ele pegou sem autorização fotos minhas. Quer dizer, é processo, né? Processo por direito à imagem. E ele pegou, escreveu um monte de coisa. Cara, é muito louco, gente. Não regula, ele não regula. Eu sei que ele não tem formação nenhuma, né? Ele não tem formação nenhuma, então ele não sabe como funciona, né? Uma graduação, uma formação. Eu jamais colocaria no meu LinkedIn e no meu currículo coisas que eu não sou formada, né? Então eu sou formada em todas as coisas. Eu tenho como provar e ele vai se dar mal. Ele vai se dar mal porque é difamação, né? Infelizmente, aí é difamação, né? Então é muito complicado, né? Realmente, o mundo marcial é muito difícil se lidar com as pessoas. Eu vou falar rapidinho hoje de uma coisa que eu fiz, eu cometi muitos erros na minha vida marcial e que tá resultando nisso, né? Eu não escolhi bem, tá? Os dojos em que eu treinei, e eu também não escolhi bons senseis, bons professores, então tá dando nisso. Quando você vai parar em dojos ruins, amadores... Não, eu não tive problema com muitos professores, eu só tive com alguns... Os que eu, infelizmente, não selecionei bem, entendeu? Porque é o seguinte, eu fui muito pela conveniência, né? Aonde é mais perto para eu treinar, eu fui muito pelo valor da mensalidade. E aí você acaba caindo nos lugares, assim, com pessoas que não têm postura, né? Imagina, agora vocês conseguem imaginar, né? Cai na minha mão um texto... E o cara questionando os meus títulos. Ele foi no Diário Oficial. Olha que ridículo. Tem que provar que eu não sou formada e que eu não tenho formação. Então, assim, as pessoas têm que tomar muito cuidado, né, com o que elas fazem, com o que elas falam, entendeu? Ele está espalhando um monte de coisa. Eu não vou me preocupar. Eu acho o seguinte, a postura dele demonstra que ele é uma pessoa que não tem nenhum equilíbrio, né? Não tem equilíbrio. É uma pessoa sem... Né? É verdade, as pessoas quando elas não têm razão, né, elas realmente partem para o ataque. Eu tô muito aliviada de não estar mais treinando no dojo dele. Eu não brigo com tantos professores assim, tá? Realmente eu não brigo. Mas eu, felizmente, fiz escolhas ruins, né, de dojos. Eu estive em 3 dojos apenas e 3 dojos em que eu tive problemas com machismo, já que eu tenho um trabalho em que eu faço críticas e denuncio, então é natural... Que as pessoas, eu não sou briguenta, não sou encrenqueira, não sou, sou uma pessoa bem de nível. O que eu vi em dojôs, sim, né? Nesses dojôs, eu vi gente falando um da cueca do outro durante um treino. Eu vi colega não respeitando outras colegas, entendeu? Chamando para sair, levando isso para o treino, entendeu? Então, isso sim, eu vi coisas que realmente...
vão contra, né, a postura dos lugares. Então, realmente, eu não fiquei. Mas eu vou falar uma coisa para vocês. É, na verdade, o que eu estou vivendo é porque eu fiz escolhas ruins de dojos, tá? Eu realmente fui pela conveniência, porque eram dojos mais perto, eram dojos que tinham um preço acessível, tá? E aí eu não me preocupei muito, né, com o nível do sensei, com o nível dos professores. Eu fui responsável por isso, tá? Então, assim, para mim serviu de lição. Agora eu só vou treinar em lugares elitizados, tá? Lugares de nível, professores de nível, entendeu? Com nível intelectual, com nível, né, de postura. Porque realmente eu não dei sorte, tá? Não dei sorte. Mas assim, é isso. O que eu quero falar pra vocês é o seguinte. De gente difamando você. Pra mim é bom, né? É mídia. Eu não devo, não temo, né? Eu tenho as minhas formações. Então, pra mim, ele, né? Ele sim tem problema. Ele vai ter problema porque ele tá difamando. Então, ele tem. Ele vai ter problema. Então, é isso, gente. É o seguinte. Eu vou dar algumas dicas de como você escolhe um dojo e não faz como eu fiz. Escolhi dojos ruins com professores ruins, que óbvio não deu certo, né? Gente, quando vocês entrarem, um dojo ruim, ele já é visto logo no início, tá? É que a gente às vezes não quer ver porque é conveniente, é mais perto do dojo, a gente quer ficar ali porque é mais cômodo pra gente, né? O preço é bom e tal. Então às vezes a gente ignora determinados sinais de que o dojo não é bom. O dojo, ele não é bom, por exemplo. Em alguns dojos em que eu estive que não eram bons, eu vi bullying, tá? Vi alguns, tá? Alguns, eu não vou citar o nome dos dojos, nem as pessoas, porque, né? Eu não vou citar. Isso é no geral, tá? Então, eu vi bullying, né? Eu vi gente rindo de colegas, né? Menosprezando os colegas, né? Eu vi, por exemplo, você tá no treino, eles começam, param de treinar para fazer brincadeirinhas, um falar da cueca do outro, né? Dojos que mandam pessoas embora são dojos, né? Que não são dojos éticos e nem sérios, nem que tem postura. Um dojo sério não faz isso, tá? Eu acho que muitos, a maioria, boa parte dos dojos em que eu estive, eu não vi postura nos senseis. Eles se igualavam aos alunos, tá? Eles não tinham uma liderança, né? Uma liderança, a postura, né, de coibir determinadas coisas. Então, eu estava treinando, paguei inclusive o curso extra, e de repente eles começaram a pararam, né, o treino, simplesmente eu era a única mulher, eles pararam o treino para falar um da cueca do outro. Então, assim, são coisas que não dá, né, demonstra, né, e outra, eu vi outras cenas ali que, não só, em vários, né, em vários. Então, você tem que observar, os lugares, tá? Se sinais são sinais ruins, né? De que o dojo é muito ruim, que não vai dar certo. É que a gente não vê os sinais, né? Por exemplo, você vai, entra pra treinar, o pessoal começa a rir, tá? Fazer piadinha. Claro que eu tenho dificuldades físicas, é óbvio. Eu comecei a treinar artes marciais com 30 e poucos anos, né? Mas e daí? Qual que é o problema? Pelo menos eu treino, né? E treino, estudo, e tenho formações, né? Então, eu acho assim, quando a pessoa quer te atacar e ela não consegue encontrar elementos, ela apela, né? Ela apela para mentira, né? Então, é isso. É importante vocês verem o que passa uma mulher que denuncia o machismo, né? É importante vocês entenderem que o mundo, mas é muito difícil você encontrar um lugar bom, né? Um lugar sério, com pessoas sérias, com profissionais gabaritados, né? Não basta você, o cara, ser faixa preta, ter títulos marciais, ele tem que ter postura, né? E eu vou falar uma coisa pra vocês, assim, tá? Eu não sou preconceituosa, né? Porque eu tenho formação e tudo, mas eu acho que quando o sensei tem mais formação, e tem formação universitária, ele é melhor, tá? Eu já percebi isso. Os senseis que tinham formação universitária, eles eram melhores do que os que não tinham, tá?